Fala, torcida palmeirense, torcida que canta e vibra a melhor do Brasil. Quem tem 10 tem mais, quem não tem, corra atrás. O grande abraço de hoje vai para o Zé Raimundo do Piauí. Tamo junto, Zé, um grande abraço. Samuel Almeida de Brasilândia, Distrito Federal. Tamo junto, amigão. Um grande abraço do canal Verdão Campeão. Então, galera, o xerifão Gustavo Gomes fica. Para quem estava aí preocupado, para quem achava que o Palmeiras já tinha efetuado a sua compra, ainda não. Antes de compra, Palmeiras registra novo empréstimo de Gustavo Gomes. Nesta quinta-feira, o novo contrato do empréstimo de Gustavo Gomes pelo Palmeiras foi registrado no Boletim Informativo Diário, o BID, da CBF. O antigo vínculo se encerrou há uma semana e o atual tem validade até janeiro de 2020. Ao final deste segundo empréstimo do zagueiro paraguaio junto ao Milan, o Palmeiras irá efetuar a compra de Gomes com o contrato até junho de 2021. De acordo com a publicação, esta foi a maneira encontrada pela diretoria Alviverde para a transferência em definitivo do zagueiro paraguaio, com o custo total de 6 milhões de euros, cerca de 26 milhões de reais. Então, galera, o Palmeiras não podia perder de forma alguma o Gustavo Gomes. É um zagueiraço, é o nosso xerifão, o dono da nossa defesa é o Gustavo Gomes. Então, Palmeiras tem que comprar logo, tem que resolver logo esse caso aí e comprar logo todos os seus direitos para o Palmeiras ficar tranquilo. Mas, graças a Deus, o empréstimo do xerifão vai até janeiro de 2020, com a chance de o Palmeiras comprar em definitivo. Então, olhe bem, Edu Dracena diz que derrota diante do Guarani deve servir de lição ao Palmeiras. Deve sim, galera. Deve servir de lição. E eu vou ler aqui um comentário do Jonilton Araújo. Essa derrota foi muito boa para o Verdão. Vai iludir os adversários que virão para cima. E também serviu para deixar nossos jogadores mais espertos. Bom comentário aí ao Jonilton Araújo. Obrigado pelo seu comentário. Tamo junto e é nóis. Vai iludir sim. Os times vão pensando que o Palmeiras tá enfraquecido. Vão vir para cima. E o ataque do Palmeiras é muito competente, muito eficiente. Venha para cima do Palmeiras, a gente está gostando demais. Mas também essa derrota foi boa para os jogadores também ficar esperto, ligado e botarem os pezinhos no chão. E para finalizar o vídeo, eu quero finalizar falando disso aqui, ó. Quando eu assisto Carlos Eduardo em campo, sinto vergonha alheia. Não é possível um jogador deste nível ser considerado profissional. Infelizmente, esse jovem foi um dos piores investimentos do Palmeiras, se não for o pior. Comenta aí sobre o Carlos Eduardo. Você ainda acredita que esse jogador vai dar certo no Palmeiras? Você acha que esse investimento que o Palmeiras fez no Carlos Eduardo vai ter retorno dentro de campo? Comenta aí. Tenha uma boa noite, fique com Deus e avante Palestra. Fui!